Oi pessoal, tudo bem? O vídeo de hoje é um vídeo bem diferente que eu nunca fiz aqui no canal, que vai ser um vídeo sem roteiro, não sei muito bem o que é que eu vou falar pra vocês, mas eu achei que eu queria começar esse mês de outubro com esse vídeo. Eu quis começar o mês de outubro com esse vídeo, um vídeo de bate-papo, contando algumas coisas que estavam acontecendo na minha vida e que quem me segue nas redes sociais deve ter percebido, mas aqui no YouTube eu não tinha comentado nada sobre. Então, é um vídeo assim, sem roteiro, eu vou contar pra vocês o que é que estava acontecendo em setembro comigo e qual vão ser as novidades agora pra outubro, tá bom? Então, espero muito que vocês gostem e vamos lá comigo. Então, gente, o mês de setembro foi um mês de muitos sentimentos para mim. Eu comecei o mês com muita viagem, teve o casamento da Van, foi maravilhoso, a gente foi para Fortaleza, depois teve a Beauty Fair, e quando eu voltei desse período, me deu uma crise assim de ansiedade muito forte. Porque como eu fiquei muito ocupada com as viagens e com a faculdade, eu voltei para casa e tiveram diversos problemas que eu tinha que resolver, várias coisas que estavam fora do meu controle, que não vem necessariamente ao caso, mas tudo na minha vida meio que estava de cabeça para baixo. Para quem não sabe, eu sou uma pessoa extremamente organizada, eu sou uma pessoa meio metódica, controladora com a minha vida, eu gosto de ter tudo certinho, tudo planejado, tudo de acordo assim com o que eu tinha planejado. Então, quando eu cheguei, que vi que estava tudo fora do controle, várias das coisas que estavam acontecendo era fora do meu controle, eu não podia controlar, não podia resolver por mim mesma, eu pirei um pouco. Eu fiquei bem estressada, bem ansiosa, eu estava bem triste, sumi um pouquinho das redes sociais, me distanciei um pouco das pessoas que eu amo. E isso é uma coisa muito ruim, sabe? De vez em quando eu tenho esses momentos, porque eu sou uma pessoa naturalmente ansiosa. E quando tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, ou quando minha vida tá desorganizada, eu piro um pouco. E aí que teve um dia que eu tava fazendo vários mad vlogs durante a semana, e um dia eu senti assim que eu não ia conseguir fazer o mad vlog. Pra quem não sabe, eu tô fazendo mad vlogs no Stories, né, no Instagram. Então é como se eu tivesse com vocês todos os dias. Então eu tô lá mostrando meu dia a dia, mostrando como eu tô todos os dias. E assim, você tem uma coisa que eu prezo no canal, que eu prezo aqui no meu blog, é passar sempre coisas boas, positivas, incentivo, motivação, inspiração pra vocês. Eu não gosto de passar negatividade, eu não gosto de passar sentimentos ruins, nem gosto de influenciar vocês de maneira negativa. Então, teve um dia que eu tava tão carregada, sabe, que eu acordei mal, tava triste mesmo, mal, eu tive um dia intenso na faculdade, que eu simplesmente falei, eu não vou conseguir fazer meu advogado pra eles hoje, eu não vou conseguir fazer stories. E só deixei um recado pra vocês no stories, né, porque eu sei que muitos de vocês estavam esperando. Aí eu deixei um recadinho bem simples, dizendo que eu tava sumida porque eu tava um pouco ansiosa e que quando eu melhorasse eu fosse voltar. Foi um recado super simples, eu acho que só foi assim uma coisinha para dar satisfação para vocês. E assim, pra minha alegria e surpresa, vocês reagiram a esses dois stories de uma maneira que eu nunca ia imaginar. Vocês não têm ideia da quantidade de mensagens que eu recebi no direct. Eu recebi mensagens até no Twitter, gente, de pessoas me ajudando, mandando mensagens de apoio, falando que elas também sofriam de ansiedade. Várias pessoas contaram o que elas estavam fazendo para melhorar, me deram mensagens de apoio. Foi assim incrível, eu chorei tanto esse dia. Eu chorei muito porque, sabe quando você tá se sentindo. E eu sou uma pessoa que eu tenho um defeito muito grande, gente, que é quando eu tô mal, eu tendo a me distanciar das pessoas que eu amo. Então eu tava calada, eu não tava dividindo com as pessoas que estão aqui ao meu redor. E vocês estiveram muito próximos de mim, porque vocês, assim que vocês viram aquela mensagem, vocês me bombardearam de coisas boas, de mensagens de apoio. E assim, gente, eu não tenho como agradecer mesmo a cada mensagem. Eu não consegui responder todas, até porque eu tava num momento difícil e tava chorando, tava emotiva. Muitas pessoas eu não consegui responder, mas várias eu respondi, conversei pelo direct e foi lindo, assim. Eu não tenho palavras pra descrever o quanto vocês têm mudado a minha vida. Quando eu falo isso, não é da boca pra fora, não, gente. É de verdade mesmo. Quando eu criei o canal, nunca passou pela minha cabeça que eu fosse mudar tanta coisa dentro de mim, sabe? Eu cresci muito, eu tenho crescido muito, vocês têm me ajudado bastante, vocês têm me feito me aceitar da forma que eu sou cada dia mais.
Vocês aumentam a minha autoestima cada dia, não pelos comentários tipo, linda, maravilhosa, diva. Não é isso, é o fato assim, é o fato de vocês estarem ali, sabe? A presença de vocês. É eu postar uma foto e ter curtida, ter gente ali comentando. É o apoio que vocês me mostram, sabe? Porque não é a curtida, não é a visualização. É o lado por trás disso. É sentir que tem pessoas que querem o meu bem, que estão me acompanhando, que estão ali de olho nas coisas que eu tô fazendo. Isso pra mim é incrível, me motiva demais. E desde esse dia em diante, gente, vocês não têm ideia de como mudou várias coisas na minha vida. Hoje é o dia 29 de setembro e desde o dia que eu deixei aquele stories falando da minha ansiedade, muita coisa mudou comigo, mudou pra mim. Na semana seguinte eu já tava muito melhor, eu comecei a realizar planos completamente diferentes. Eu até mostrei depois pra vocês que eu criei um bullet journal, que foi uma forma de eu descarregar, assim, me reorganizar, retomar a rédea da minha vida, controlar algumas coisas que estavam fora de controle. Então, foi muito bom pra mim, foi uma forma terapêutica. E junto com conversar com vocês na internet e me reaproximar das pessoas que eu amo, eu retomei o meu equilíbrio. Então, eu tenho certeza que foi por causa de vocês, a ajuda de vocês foi essencial nesse processo. E se vocês quiserem, posso fazer um vídeo depois só sobre o meu bullet journal e como eu tô me organizando agora nesse fim de ano. Nesse dia, eu reli as minhas metas de 2017. Eu reescrevi elas no bullet journal e eu acabei vendo que tinha algumas metas que eu poderia ter feito mais nesse ano e eu ainda não fiz. Então, desde esse dia eu tô ralando em cima dessas metas que eu tinha deixado de lado e tá sendo um período revigorante pra mim. Depois de tudo isso, eu quis muito agradecer vocês, eu quis muito retribuir toda a energia positiva, todo o carinho, o apoio que vocês me deram nesses dias, de alguma forma, e a forma que eu achei foi fazendo vídeo todo dia agora em outubro. Então essa é a grande novidade, nós vamos ter vídeos todo dia em outubro. E pra quem pensa que trabalhar e fazer mais vídeos ia me deixar mais ansiosa, pelo contrário, mas não é verdade, pelo contrário, eu tô super leve, eu tô super feliz, eu tô gravando os vídeos com todo o meu coração, porque cada vídeo eu tô pegando um tema que vocês me deixaram no Instagram ou que vocês deixaram nos comentários dos vídeos pedindo. Então eu escolhi nesses 30 vídeos de outubro pegar os temas que vocês mais me pedem. Normalmente são vídeos mais difíceis, mais complicados, mais demorados de fazer, mas eu tô assim com todo o gás, eu tô muito alegre, muito feliz, eu vou me entregar total aqui no canal nesse mês de outubro. Além de que outubro é o mês do meu aniversário, eu faço aniversário no dia 18, que é o dia dos médicos. Então outubro é o meu mês, mas vai ser o mês do status enrolada, vai ser um mês de recomeço. Eu vou trazer muitos vídeos de motivação, inspiração, vídeos mais psicológicos pra gente dar o gás nesse final de ano e conseguir conquistar todos os nossos sonhos. Eu sempre digo pra vocês que o meu lema é o nosso melhor hoje e todos os dias eu tento falar isso pra mim e eu quero relembrar isso pra vocês todos os dias em outubro. Então venham comigo, me acompanhem esse mês, eu vou dar o meu melhor realmente, dar todo o meu sangue pra trazer os vídeos mais legais pra vocês. Nós estamos quase chegando a 200 mil inscritos, isso é surreal pra mim, sabe? Eu não tenho realmente como agradecer, eu tô muito, muito feliz. E grande parte dessa felicidade eu devo a vocês. E é isso, gente, eu acho que eu falei mais ou menos tudo que eu queria. Esse é um vídeo de agradecimento e pra dizer que vamos começar o Mona Todo Dia em outubro, amanhã, dia 1º de outubro. Então, venham comigo, já se inscrevam no canal aqui se você não é inscrito e aproveita e chama seus amigos. Vamos fazer uma corrente status enrolada, combinado? Que a cada vídeo vocês chamam alguém, um amigo de vocês, um conhecido, um parente, alguém que você acha que os vídeos vão fazer bem e você indica o canal pra essa pessoa. Eu tenho certeza que a gente vai crescer muito fazendo isso, porque a indicação de um amigo pro outro é sempre mais sincera, é sempre mais legal e a gente sempre dá mais ouvidos do que simplesmente compartilhar por aí as coisas, né? É isso, gente, eu falei muito, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Novamente, obrigada, um beijo e até amanhã com a Mona Todo Dia em Outubro, tá? Tchau!